fină. Eu n-am contat isso assim não. Belita não faz isso assim não. Isso foi para meu coração. Belita, nossos filhos aqui estão a estudar. Belita, nossos filhos aqui precisam da mamã. Se você passa, tudo aqui repara. Se você some, minha casa desaba. Te perderam, não aguento, te perderam, não aguento. Faz isso.